destruído após pegar fogo em frente ao lar São Vicente de Paulo, em Varginha, ontem à tarde. Põe no ar. Uma fumaça começa a sair do capô do Fiat Palio Prata. De repente, as primeiras chamas. Desesperado, esse homem vai até a porta do motorista e parece tentar se comunicar com ele. Só que se afasta para não se ferir. O homem, então, pega o extintor e começa a tentar apagar as chamas. Um outro rapaz abre a porta do veículo. A fumaça vai tomando uma proporção maior. Mais uma pessoa vem com o extintor. O trabalho é árduo. A nuvem de fumaça toma conta do local. O fogo destruiu o carro. Na esquina, muita gente observa a cena sem reação. A fumaça preta pode ser vista de longe. Então, uma equipe da Polícia Militar foi acionada, chegou ao local e controlou o trânsito. Os militares do Corpo de Bombeiros também foram acionados e finalizaram o trabalho de rescaldo. O incêndio foi na Rua Santa Terezinha, ao lado do lar São Vicente de Paulo, no centro de Varginha. E após o incêndio, a poeira invadiu a garagem aqui da Sociedade de São Vicente de Paulo. Nesse momento, o pessoal está fazendo a limpeza. Agora, nesse canto aqui, aqui no meio-fio, olha só, restos do veículo. A gente não consegue identificar o que é. O dono do carro contou para algumas pessoas que um dia antes levou o veículo na oficina mecânica. E ele ainda disse que usava o carro para trabalhar. Até a tomada derreteu com o calor do fogo. Mas ninguém se feriu. As causas do incêndio não foram informadas. Rapaz de Deus, foi uma loucura. Foi uma loucura. Os bombeiros correram até o local, os bombeiros trabalham demais para poder apagar isso aí. Olha quando o carro começou a pegar fogo, olha a fumaça ali na frente, ó. O susto é muito grande. Deus o livre, guarde. E de uma hora para outra, você tá vendo ali, aí o povo correndo, esse rapaz tentando.